A carne de bode faz sucesso, pessoal. E tem que chegar cedo, porque aqui acaba cedo, né, patrão? Bom dia, campeão. Tem que chegar cedo, né? Pra começar a vender aí, né? Tá de quanto aqui o bodinho? Tá de 32,30, costela. Agora é uma carne de primeira, né? Primeira. Bichinho desse, hein, ratinho? Tá lá com o jogo lindo do bode. Só vem pra cá. Vem pra cá. Aceita Pix tudo, viu? Até Pix, hein? É isso mesmo. Pix. Valeu, irmão. Aqui, pessoal. Carne de bode é uma delícia. E quem quiser comprar, tem que vir para o Novo Horizonte. Tá de quanto a carne de porco, patrão? Bom dia, patrão. Tem costelinha 16 e costela 17 assim. A parte de 16 conto, é? A parte de 16 conto nós temos. E o patrão chegou cedo pra comprar uma carne. Chega cedo, né? Comprar carne pro velhinho. O velho tá doente, tem que comer a carne. Ah, tem que fazer um pirãozinho, né, patrão? Sim, pra ficar forte. Aí o negócio levanta a moral, né? Sim. Manda um abraço pra minha irmã lá em São Paulo, lá, viu? Adriana e Rosa. O senhor pagou a quanto? Eu paguei a 25. 25? Tá barato. Tá de quanto hoje o menor preço? Meu amigo, 22, 25 assim, a paleta boa. 28 assim, aí, sem osso. E 20 no peito, primeira lavada. Lombo 22, viu? Quem quiser comprar, procura nisso. É bonitinho aqui, na tarimba 7, só leva bom. Aqui, gente. A partir de 20 reais. A Maria Silva tá dizendo a carne tá bonita. Ó, esse aqui tá baratinho, né? É, 15, chambari. 15 conto. Olha aqui, gente, 15 conto. E aqui dá um pirão da hora, viu? Acaba foi uma panelada, né, patrão? Rapaz. O Roberto tá direto do Pará. A Juliana Campolim tá dizendo a carne tá bonita. E por aqui o açougue tá cheio, pessoal. Qual a média de preço, patrão? 22 conto? É. Uma bisteca da hora, né? Boa, primeira, luxo. Novilha boa. Tá de quanto a bisteca? 26. É carne de novilha. Novilha. Aí é macia, né, patrão? Primeira do mundo. Olha aqui, gente. É a bisteca. Rapaz, tá da hora. A Juliana Campolim disse, bisteca bonita. E o Leônides Araújo também tá por aqui. Girando. É muita carne, meu amigo. Tá a partir de quanta carne, patrão? Bom dia. Hoje, ainda estou fazendo uma promoçãozinha, 20 reais. E assim, 22 reais. Tem a bistequinha da paleta. Dá pra fazer 27. Sem osso nenhum, 28. Promoção é aqui hoje, 15 reais. 15 conto? 15 reais. Viu? Acaba, garanta a panela. Quem quiser comprar uma carne. Fala com o Gelson Machante. Olha lá, gente. É carne que dá pra fazer uma panelada, pessoal. E o seu Otávio chegou cedo na feira. Foi, eu vim comprar o moinho. Tô roubando a gente. Boi é 240, sai 16, vai. A mais minha é 20, 25. Eu vou falar com o juiz, manda que morre o Machante tudo na quarta-feira, 8 horas da manhã, que é modelo de fazer o preço certo de boi, de carne. E o Machante ainda fica rindo. Ah, aí. Fica rindo, mangando da cara da gente. Aqui é manteiga. Olha, é manteiga. Olha, aquele dali, aquele ladrão, esse tá Luciano. Olha, chega nas portas. Seu Otávio é uma figura, pessoal. É, José Pinheiro, é tudo brincadeira, né? Olha quem tá aqui, rapaz. O gordinho da Shark. Bom dia a todos, tudo bem? Engraçado, vim aqui olhar a feira de hoje aqui. Mas teve uma menina de Minas Gerais, disse, cadê o gordinho? Olha por aqui, você não passou manhã, Gretina? Ah, de gostinho, cadê Campos? Até te mandei uma mensagem essa semana. O pessoal de São Paulo, tem o pessoal de Alagoas também. Você tá pensando em vir pra cá, Murilo? Tô pensando, eu expandi, né, a feira, né?
Aí vim pra casa, vou olhar a feira de Cupira hoje. Diz que é um feirão, aí eu vou dar uma olhadinha lá. O Rio chegou cedo, né? Foi, já acordei com o cantar do galo. Seja bem-vindo, hein, Gordinho? Ok, obrigado. Vou mandar um abraço a todos aí, viu? Que assiste o canal, é inscrito. O Gordinho da Shark tá por aqui, em breve vai estar colocando banca aqui também. E Shark com preço, né? Um luxo. Tá pra torar aqui em Cupira agora. Olha lá, esse é o Gordinho da Shark. A carne tá bonita, pessoal. É a carne de sol, né, patrão? É, primeira, Campos Salles. Olha, chegando agora no Novo Horizonte. Novo Horizonte, Barro Novo. Carne de sol agora. Demorou, mas chegou. E quanto, amor? R$40, a partir de 40. Agora é uma carne de primeira, né? A qualidade, todo mundo já me conhece, né? E as linguiças? 30, caseira. Olha lá, pessoal. É carne de sol. Robinho Pereira. Dá uma olhada aqui, Robinho. É, e tem a carne de porco, ó. Rapaz. A de porco tá de quanto? 25, porco. Quem quiser comprar, venha pra cá. É, Barro Novo, Feirinha da Carne de Sol. Se encontra por aqui. Olha aqui, rapaz. E a bisteca tá bonita, tá de quanto, Sérgio? Bisteca tá R$18, dessa qualidade assim, novinha assim, ó. Foi criado na ração, né? Sou mato de luxo assim, só criado na ração. Aqui nunca comeu lavagem, não. Qualquer coisa você vai procurar sério que eu ajeito o preço, mas ainda tem um chorinho, né? Eita, Capsal, olha aqui, eita. Tá de quanto o chambaril, patrão? Chambaril é R$14. 14 conto aqui é promoção. 14 conto. Promoção aqui é R$17. Aí, ó. 17 também aí, do peito aí, ó. Promoção aí, ó. Vê se peixe tá colocado. Tô mandando um abraço aí pro Mago de Agrestina, diga ele que é coisa extra aí. Olha aí, a R$17, assim, ó, lomba, 14 aqui. Mas é o menor preço, né? O menor preço é esse aí mesmo. Foi barato, tava tendo que vender barato mesmo. Aqui, Brasil. É pra encher a panela. Girando. De quanto aqui é a castanha, patrão? O quilo tá de 55. Agora a castanha tá bonitona, né? Tá bonita. Tem um ajeitadozinho ou não? Tem um chorinho. Ó, ainda tem o chorinho, né? É, e tem o copinho também. Copinho de 7, e 5 e o de 2. Até de 2 conto, patrão? É, até de 2 conto. É baratinho, né? Barato. Quem quiser comprar, vem na banca. Do Rafael. Castanha tá bonita, gente. Aqui também tem a macaxeira. Olha a lapa. E tá de quanto a macaxeira, senhora? Casca é 3, o quilo descascado é 4. Já tem até sem a casca, né? É. Aí é o quilo, é 4. E a batata? A batata é 3. E tem o cará? 6 conto. Bom, e quem quiser comprar, de frente do açougue, né? Olha aqui, gente, macaxeira, é uma delícia. É, o José dos Santos disse quase que o Campos perdia até a voz, né? É, gente, gravar de manhãzinha não é fácil não, né? Às vezes a garganta tá meio fechada, como a gente diz no popular. Mas vamos seguindo por aqui, pessoal. Aí tem a parte dos cereais. Tá de quanto aqui o preço da farinha, patrão? A farinha é R$7, amigo. E o feijão? Feijão eu tenho de 8, de 9, tenho de 7 e o preço aqui é o freguês. E dependendo do feijão, né? Dependendo do feijão, é. Quem quiser comprar, venha pra cá. Venha pra cá, na barraca do Manuel da Farinha, lá tem mercadoria boa e barata. Olha aí, gente. Música.
Tá de quanto a farinha, patrão? Farinha é R$7, patrão. Bichinha dessa fazer um pirão, né, patrão? É bom demais, né? Porra, o caba come que se deita, né? Olha, e o patrão também veio comprar. Eu vi mais ele, mais meu pai. Tá certo. É o Zé Bueira. Lá do sítio de Água Branca, de Agrestina. Esse aqui é o conhecido, né? Zé Bueira. Oh, e como é que tá a Agrestina? Tá bem. Tá, né, bom, né? Tá tudo no chão. É, tá tudo no chão, né? Vamos lá, pessoal. É, o Matheus Ramos disse farinha de mandioca é ótima. E também por aqui o José dos Santos. A massa tá chegando agora, né, pai? É, a massa de bolo, tô peneirando ela para fazer o pé de moleque, o bolo, o cuscuzinho de milho. O cuscuz é gostoso, né? É? O cuscuz é uma delícia. É, para o cuscuz também dela. Tem muita gente que ainda não comeu não cuscuz de milho. Esse aqui não é de milho, esse aqui é do da mandioca, né? É da mandioca, mas faz o cuscuz também com coco. E o bicho fica bom, né, patrão? Fica bom, ave mãe. Acaba comer. Comer e cachorro não comer, né? Porque não sobra pra ele. Acaba mela até o bigode, né? É. Oh, e tá de quanto? Aqui é a baciada. Tem de 5, de 6, de 7, de 8, de 9, de 10. Depende da bacia, né? É. Quem quiser comprar... Eu quero que você ponha um alô aí pra Benedito José da Silva e Neco, lá em Lençóis Paulista. Certo, e aí eles estão vendo agora... Eles são meu irmão. Ah, são seus irmãos. É, meus irmãos. Olha, eles estão vendo essa massa, rapaz. E lá em São Paulo acho que não tem não, né? Estão vendo. Tem, mas é massa fraca que eles levam de São Paulo. De São Paulo não é massa boa, né? Eles vendem no supermercado, né? É, no supermercado. Aí não... É massa seca, aí não é uma massa dessa feita. Eu terminei de fazer ela ontem, umas 8 horas da noite. Chega a dar um cheiro, né, patrão? A cheirosa. É diferente, pessoal. Aqui, ó. E massa de mandioca. Aqui também tem a banca da tapioca. Tapioca e beiju. A partir de quanto, senhora? Bom dia. Bom dia. É R$2,50. R$2,50 para esse bom, né? R$2,50, é sim. E aqui, como a gente diz no popular, é feito caldo de cana, é na hora. É, com certeza. E quem quiser comprar, vem na banca. Neide. Olha aqui, pessoal. É tapioca. Tapioca e beiju. R$2,50. Aqui também tem mais tapioca. É, e tem o beijuzinho também, ó. Tá de quanto o beiju? O beijo é R$2, Campos. Dois. E a tapioca? A tapioca é R$2,50. E aqui o movimento é pegado, né? Pegado, Campos. Bom, e quem quiser comprar, venha pra cá. Venha pra cá, pra barraca de Mariês. Ó, o bicho chega a tá fumaçando, né, moral? O moral do Fred tá só dando uma olhada por aqui. É, a Josefa Alves disse, rapaz, um beijo é bom, né? A Andréia Neves também tá acompanhando a feira do Novo Horizonte. E a feira tá pegada, pessoal. Tem até o maracujá. E tá de quanto, garotão? Maracujá é 5 anos. Aqui o caba toma o suco, fica calminho. É. E a maçã? Maçã é 4x2. 4x2, 50 centavos. É, cada um. E tem a goiaba de quanto? Goiaba é R$4 o quilo. E a manga espada? Manga espada é 3x2. E quem quiser comprar, vem pra cá. É, doce que nem mel. Rapaz, olha lá, gente. Aqui também tem a banca da bolacha. Tudo bem, garotinho? Tudo bem? É. O garotinho tá querendo aparecer, rapaz. Pronto, apareceu. Apareceu, né, André Alves? É, o Aldo Silveira disse, é bolacha. E tem araruta também, né, patrão? Bom dia, Campos. É isso aí, araruta. R$5 apenas o pacotinho. Essa lapa de araruta, é? É, lapa de araruta. Aí é antigo e ainda é boa e o pessoal corre atrás. Família toda aqui, toma um café da hora, né? Toma um café e enche a barriga, a família reunida, viu? Olha aqui, pessoal, araruta. Araruta é essa bolacha gigante, né? Essa bolacha aqui, esse pacote aqui, ó. Ó, olha a bichona aqui, ó. Um cafezinho com chazinho, tem aparelho não. Tem bolacha também, a partir de R$10 tá o quilo. 10 conto? A partir de 10 o quilo. Tem um danoninho, R$4 a bandeja, mortadela. Um é 3, duas é 5. Promoção aí, calabresa, por apenas R$50 o pacote. 5 quilos, né? É, a calabresa é 2,5 kg o pacote. 2,5 kg. É. Ainda tem o chorinho ainda, sim. Tem um ajeitadozinho. Tem sim. Aqui tem. Quem quiser comprar, vem na banca. Do irmão Carlos Henrique. Olha aqui, gente. É bolacha
A Joelma Rocha disse para tomar café. É uma delícia. E fala em tomar café. Olha a banca do bolo. É, vai vendo os bolos aqui, gente. É uma delícia. E tá de quanto o quilo do bolo? Bom dia. Tá de 14 o quilo. Deu uma pequena aumentada, né, irmã? Foi? Deu uma aumentadazinha, foi? Deu, mas tem de 12 também o quilo. 12 reais assim, ó. Milho, mandioca de 12 o quilo. E se não quiser levar um quilo, leva menos. Leva 2 reais, 3, 4, meio quilo. Ainda aceita Pix, né? Aceita Pix, cartão. Divide no cartão. Pode vir aí, você que é de fora, comprar um bolinho aqui na Irmã do Bolo. Experimentar aqui as delícias, viu? Tem bolo engorda marido. O povo de São Paulo gosta muito de bolo engorda marido. Salve, uhum. Que bom, rapaz, que bom. Olha lá, hein? O patrão tá apaixonado, né? Calma, peraí. Tá apaixonado, patrão? Eu vou falar. Tá ligado? Pode falar, patrão. Em nome do Pai, do Filho e do Santo. Ó. Oh. Essa rosa é uma da uma pessoa especial. E tem uma coisa, hein? Eu não vou dizer o nome da pessoa, porque não pode falar, né? Mas eu sei que eu amo ela, mas só que eu tô calado, Campos Salles. Mas a mulher não é comprometida não, né? Não. Olha, rapaz. E quem será a mulher? Quem será? Vai ser novidade, hein? Tá, rapaz, obrigado, aguarda aí, é. Gente, aguarda aí, o homem tá chonado. É, Roseli Nascimento, tem de tudo na feira. Bom, tem pessoas perguntando, onde é que você tá, Campos? Eu tô no Novo Horizonte, em Cupira, Pernambuco. Aqui tem até, eu acho que é sabão, gente. É sabão, né? Bom dia. Bom dia. Quantas pedrinhas? R$2,50. Muito bom esse sabão, viu? Mas quem é que faz? É um amigo meu de Panelas. Mas é garantido, né? Garantido. Eu vendo muito, muito mesmo aqui. Olha aqui, pessoal. É o sabão, rapaz. E o frete, como é que tá, patrão? Tá bom, Cassio. Eu peguei o primeiro agora. O primeiro. Foi de doce. Era ali. Já descolou, aí, né? É. Caçadeus. Desconto, o frete? É, desconto, caçadeus. Desconto. Só alegria, meu filho. Já dá pra comprar a bolacha, né? É, já dá um açúcar. É, o açúcar e a merendinha, né? Oh, é, dá pra fazer um cafezinho. Amém. Pois é, rapaz. O homem tá animado, né? E tem que se animar, gente. É, aqui tem uma banca cheia de manga. Olha só. É a manga espada, né? Tá de quanta uva, moral? R$10, moral. Dez. Quanto o precinho tá bom, né, cidadão? Tá bom demais. E a bicha tá docinha. Bolinha de açúcar. Tá docinha e aquela mais pequena é sem... Ah, é sem semente. Sem semente. Essa daqui podia ser essa, né? Sem semente. Mas o senhor queria essa aqui, né? É. Mas tá tudo bom, não tá, como tá sabe? Tá tudo bom e o preço bom? Tá bom demais. E lugar de comprar no Novo Horizonte, né? Exatamente. Olha aqui, pessoal. De casa, né? Vem pra cá. Aqui também tem a banca da macaxeira. Pense numa macaxeira baratinha. Tá de quanto hoje, patrão? R$3, 2,5 kg. Tem um ajeitadozinho. E a macaxeira tá bonita, né, Jovem? A primeira, meu amigo. Vamos comer macaxeira que é mais barato, né? Porra, rapaz. E é melhor do que um pão, né? E a porra, pessoal? É a primeira do mundo. Mas porque tem descascada, gente. E tá de quanto? R$3 de cascada. Desconto. E essa banana, a banana pão, né? É, faz R$100. Lapa da banana, gente, ó. É banana pão, ó. E quem quiser comprar, vem na banca. Do Eduardo. O Eduardo, o homem fim de barato, né, patrão? O homem é barateiro. E bora comprar, né? Vamos embora. Desse jeito. É isso aí. Valeu, Caju, meu rei! Tá de quanto essa manga bonita, patrão? Essa manga bonita, isso é 3 por 5. Faz agora manga espada, é, né? Espada, é uma pedra de açúcar. Olha aqui, gente.
Tá de quanto a banana, patrão? A banana é barata, não se vê não, é um trocadinho pra ajudar o óleo. É dois, é três, é dois, duas por cinco, três por cinco, todo preço. O ajeitadozinho, né? É. E esse ano? Em ano é de 7, pode ser 6. Tem o ajeitado também. Hoje ninguém recebe dinheiro não, só pega um trocadinho que é pra ajudar o óleo, né? Ajudar o óleo, é. Quem quiser comprar, venha pra cá. E quem não quiser também não leva, né? Tenha paciência, né? Tenha paciência. E esse capim santo, papai? Capim santo é um real de 3 por 2. Tem um ajeitado. Tem um ajeitado, né? Tem um ajeitado. E a fava? A fava é de 10, é 2 faz 10. Um ajeitadozinho. Tem um ajeitadozinho, tem um ajeitadozinho. Tem um ajeitadozinho. E a bicha aqui é testada. É testada, a favela é boazinha. Carninha de porco, nem cachorro come, que não sobra. O vendedor tá dizendo é só pra inteirar o óleo. É, não paga não, só dá uma olhadinha que é pra inteirar o óleo. O vendedor é desenrolado, pessoal. E bora seguindo por aqui, ó. Aqui também tem bacia de maxixe. Eita, que a bacia tá cheia. Tá de quanto, senhora? R$2. O precinho tá bom, né? Tá. Dois conto aqui, gente. É maxixe, hein? E o feijão, papai? O feijão é R$12 a bolsa. Quem quiser comprar, venha pra cá. É. Olha, feijão maduro, maxixe. É uma delícia, né, senhora? É, minha mãe. É uma riqueza, né? É. E bora desmanchar a feira. É. Vamos embora. Já faz o dinheiro, né? Opa, vamos lá, pessoal. Muita mercadoria. É, aqui também tem um cheiroso, ó. Aí tem a banca do bebê, rapaz. Vamos lá pro bebê. Bebê chorão. Olha o bebê. O bebê aqui é crescido, ó. É, e aqui o bebê chora. O bebezinho aqui. É R$1. Alface é dois. Coentro é R$1. Couve é R$1. Machixe é 10 por 2. Quebra 15 por 2. É do bebezinho, ele chora, viu? Esse bebê, vou te contar, pessoal. Olha, tá de quanto o abacaxi, patrão? É 2 por 5, meu irmão. Agora é uma lapa de abacaxi. Bom, bom, né? De verdade, viu? Olha o maracujá. O maracujá é 4 por 5. E o caba toma um suco. E fica bem calminho. Calminho, calminho. Vamos girando. Muita mercadoria, pessoal. É, tem até o ovo. Olha a lapa do ovo. Tá de quanto o bandejão, patrão? 14. 14 conta aqui. E o coco? R$1. R$1? É mesmo? Tá bem, né? Olha que coco barato, pessoal. R$1 é o preço do coco. É a feira Novo Horizonte, vou te contar, né? Olha lá, rapaz, tem as baciadas. Tá de quantas bacias, patrão? Tá de 5 de 2. Um ajeitado. 5 de 1 e 2 das outras coisas. E quem quiser comprar, vem pra cá. Pra cá. E tome mercadoria. O melão tá de quanto? O quê? O melão tá de R$2. Dois contos, gente. Melão barato, né, rapaz? Feira, né? Opa! E tem de tudo, rapaz. Aqui é a banca do tempero, né, papai? Isso, é tempero, é as ervas medicinais. Aí tem de tudo, tem um pouco. Já tem até o preço, né? Já tem o preço, que é para as pessoas já ficarem informadas. Camarada nem pergunta. Porque tem gente que você chega aqui e não sabe o que é nem o bordo. Aí fica perguntando, aí tendo o nome, já fica bem informado. E o chá de bordo é bom? É bom para tirar a infarção, quando come uma comida e que a comida fica ruim. Ou como aquela comida meio pesada, né? Aí tomou um chazinho de bordo, né? Aí tomou... Fica sarado. E para ficar calmo, camomila. Aí fica calminho. Calminho que é uma delícia. E quem quiser comprar, vem na banca. Do Isaquiel. Do Isaquiel vende barato. Aqui também tem milho. Milho verde, pessoal. Olha que riqueza. E da onde é que veio esse milho verde, patrão? Serra do Lins, irmão. Mas nesse tempo... É, tem um milhozinho lá. Mas aqui é de irrigação, né? É, irrigação. Ah, bom. E tá de quanto? 3 por 2, R$1 aqui no banco. Olha, tem até de R$1. É. E 3 por 2? 3 por 2. E o coentro? R$1. R$1. Baratinho, né, patrão? Tudo baratinho. E baratinho. O senhor tá caprichando na baciada aqui. R$3 essa hora. Aqui é vitamina C, né? É. Diretamente da roça. Quem quiser comprar, vem na banca. Do Jaime. O homem vende barato. Tudo baratinho, né, senhora? Tudo bem, graças a Deus. Isso tá bom, pessoal. Olha aqui, ó. Oh, acho que o vendedor aqui saiu, né, senhora? Acho que...
Não tem dono não, né? O dono é quem chega, né? Fala assim, desabençoa. Se pegar, aparece o dono. Né? Ah, com certeza. Abacate. Olha o abacate aqui, pessoal. É, o dono... Perguntar aqui, o banco, eu não tenho mais ninguém. O dono sumiu. O dono sumiu. Foi tomar café. Foi tomar café aqui, pessoal. E bora continuando, né? Aqui tem até o recarregador, né, patrão? Tem o meduim, tem o colorau, o tempero. Esse bicho recarrega baterias, né? Carrega. Coitado de quanto? De dois. Dois contos aqui, pessoal. Com dois contos... Amendoim, né? Acaba de deixar a bateria nova. Deixa a bateria carregada. Nova, nova, nova zerada. E o... Aqui é o xarope, né? O xarope. É R$5. Se o camarada tiver... Já melhora. Toma, já melhora. Tomou, sarou a garganta. Sarou. Olha aqui. E tem o tempero de quanto, hein? O tempero é R$3, R$4 o copo. E tem um alho. Tem um alho, 3x2. Tempero. Tem um ajeitadozinho, né? Abacaxi, 3x5. Olha, o bicho tá maduro aqui, gente. Olha o abacaxi, ó. Tá bem madurinho, viu? É, a feira tem de tudo. E essa macaxeira bonita? A macaxaria é R$3. R$3. Dá pra fazer um ajeitadozinho? Um? 2 quilos por 5? É, 5. E a batata, patrão? 2 também, 2,50. 2,50 aqui, ó. Preço bom, viu? E esse coco mel? Esse coco aí tá vendido já. Olha, o senhor já trouxe de encomenda. É. Quem quiser comprar, procurar. É, procurar outro freguês. Pode vir pra cá, pessoal. Olha aqui, ó. É, a banca tá pegada. Vamos lá, vamos lá. Gente, e a feira aqui é extensa. Pense numa feira comprida, né? Aqui tem um tomate, olha a lapa do tomate, rapaz. E o preço do tomate tá de quanto, patrão? R$4, amigo. R$4. Olha o precinho da camarada, né? Precinho de estudante, viu? Coisa boa. A cebola tá de quanto? A cebola é R$3. E a batatinha? Faço R$3 também na batata. O preço aqui tá bom, né, patrão? Bom e barato. Coisa boa. Mercadoria de primeira. De primeira qualidade. E quem quiser comprar, vem na banca. Do Beto. Rapaz, o Beto tá com tomate, ó. Olha a bichona aqui, gente. É só mercadoria top, rapaz. E ainda tem as bacias, né, Beto? R$2 as bacias, qualquer bacia. R$2 aqui, gente, R$2, ó. É preço de torar, meu amigo. Aqui também tem bacia. Ô, tá de quanto a bacia? Bom dia. R$2, bom dia. R$2, pessoal. Rapaz, essa bacia de manga, R$2, é? R$2, qualquer bacia. É manga até umas horas. R$2, qualquer coisa aqui é R$2. Manga rosa, bonita. É, né? Pessoal. E tome mercadoria. Olha o que a gente tem aqui, ó. Café aqui é grato, viu? Rapaz, tomate. Tomate cereja, né, cidadão? É. Tá de quanto? Tá de 3. É um tomate diferente aqui, pessoal. E o pessoal ainda toma café, é? Café é grátis. Café é grátis. Café e ainda tem bolacha. O tratamento aqui é bom, né? É, eu achei. O ambiente é agradável aqui. E a cachaça ali. Ainda tem a cachaça. A cachaça animou o pessoal. No campo. Ainda tem a cachaça lá de cá, é? A cachaça é aqui, ó. Olha. Olha lá, gente. Oi, a cachaça é aqui, eu não bebo não. Mas ela quem traz ela pros outros. É mesmo? É. Mas não, pois falta é, que não beba não, né? Falta não. Sempre não aparece. Beba. Aparece. Quer tomar uma não? Não, obrigado. Eita, rapaz, é muita banana, né, padrão? Banana Lagoa dos Gatos, coisa ué. Extra. De quanto aqui? Um é 3, 2 é 5 e aqui... 1 é 2, 3 é 5. Tá tem um ajeitadozinho, tem né? Tem um ajeitado. Olha, o café ter, tá né? Cheiroso. Café tá bom, tá? E bora tomar, né? Aqui é de Lagoas Gatas, é de Riachão Dentro, viu? Riachão Dentro. Lugar das bicas. Ah, ali tem muita água, né? Muito, ali é lugar bom. É um paraíso. E apoio? Por isso que o precinho é bom, né? É bom, o preço é bom. Bom e barato. Chega pra cá e tome mercadoria. É, vamos descendo, né, gente? Olha, tem até... Feijão maduro, rapaz. E tá de quanto moião, patrão? R$3. Rapaz, que feijão é esse? Rosinha. Olha aqui, gente, feijão é maduro. Ô, rapaz. E já tem um bicho de bolhada aqui, isso aqui é o guandu. Ah, esse aqui é o guandu? É, o feijão guandu. E tá de quanto? R$10 a bolsinha. Um bichinho desse com a carne guisada, né? Oxe, tem aparelho não. Nem cachorro come. Olha aqui, Brasil. Rapaz, feijão maduro. É uma delícia. E tem banana também aqui, ó. R$2, é? R$2. É a lapa de palma, gente. É tudo no preço bom. Aqui também tem um,
O coco, rapaz. Olha lá. E tá de quanto? Baratinho, meu irmão. R$2, um é dois, três é cinco, meu pai. Tem um chorinho, né? Tem um chorinho, viu? Quem não chora. Não mama, né? Tem que chorar pra mamar. É desse jeito. É, a feira tá pegada. Hoje, 15 de outubro. O pessoal que curte, o pessoal comenta, senta o dedo no like, Brasil.